Todo tempo, quanto bem pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Bom dia, meus amigos. Fui atrás da fogueirazinha para a tradição de São Pedro, que todo ano, graças a ele e a Deus também, né, primeiramente, ele me dá força e coragem para não deixar cair a tradição. Aí assar um milhozinho, uma carne, um peixe, já está lá para a noite. À noite a gente comemorar a véspera de São Pedro. E aí acabei de chegar agora, aqui com o barco. Estou colocando ele aqui para fora. E à noite fazer a tradição da fogueira. Essa aqui é a vespa. Essa é a vespa. E essa aqui é para amanhã o dia. É para ele sempre ajudar a gente, que ele é o professor e é quem manda no pescador. É ele, é São Pedro. A gente não pode deixar cair a tradição dele, que é uma tradição que todo ano a gente faz. Santo Antônio, São João e São Pedro. Aí tá aqui, de noite, botar fogo nela e a gente assar o que tiver de assar. E continuar com a tradição, que a tradição é coisa que não pode deixar aí abaixo. É a festa junina, né? À noite, se tiver um forrozinho, o cara vai estirar as pernas até umas horas. E aqui, já fazendo acendendo a fogueira para passar um milhozinho daqui a pouco. Levar a cabeça aqui com ela aqui para ver se a madeira tá fria. A madeira nesse tempo tá seca. Pode falar alto que é para publicitar. Amanhã não é feriado não. É não. Aí vai dar um quebrado de cabeçazinho porque a madeira tá toda fria, mas dá para ir tapeando aqui. Então, vou deixar um forte abraço para finalizar o vídeo. E até o próximo, se Deus quiser. Tchau.